Muito boa noite para você, acompanhando o canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Nós falamos ao vivo de Uberlândia, no Triângulo Mineiro, estado de Minas Gerais, trazendo para você o terceiro dia do torneio sul-americano. Hoje a gente fecha essa fase de classificação. Nós já tivemos um primeiro jogo que foi vencido pelo SESI Bauru. A equipe paulista venceu o Olympique da Bolívia por 3-0. Parciais 25-11, 25-6 e 25-12. E agora nós teremos mais um jogo. Vamos transmitir para você esse confronto entre peruanos e chileno, ou chilenas e peruanas, assim melhor dizendo, né? Nós teremos aqui em quadra o Regatas Lima do Peru contra o Boston College do Chile. Na sequência tem mais um jogo, Minas Tênis Clube, o atual campeão deste torneio, o time de Belo Horizonte, vai enfrentar o Juan Ferreira do Uruguai. Grandes jogos você está acompanhando aqui em nossa transmissão pela Confederação Sul-Americana de Vôlei. Vamos agora para a quadra, onde nós teremos a apresentação das duas equipes. Você vai ver imagens agora aí do Regatas Lima do Peru e também do Boston College. Muito obrigado a você que se liga no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Você conferindo as duas equipes em quadra, Boston College do Chile e Regatas Lima do Peru. Quem vai apitar essa partida? A primeira árbitra é Andresa Mesquita, árbitra brasileira. Segundo árbitro, André Luiz Costa. Árbitro de vídeo é o chileno Gonzalo Flores. Vamos começar então mais um jogo. Mais uma partida com exclusividade aqui no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Você já conhece os times, né? Nós já transmitimos aqui os jogos do Boston e também do Regatas. Então, hoje o Regatas, aliás, ontem, né? O Regatas fez um grande jogo contra o time do Praia Clube. Acabou perdendo por 3-1. Já a equipe do Boston College também perdeu para o Praia Clube por 3-0. Então, esse confronto aqui é justamente para definir, né, essa vaga para a semifinal. Nós tivemos mais cedo, então, essa vitória do SESI Bauru, vencendo aqui o Olympique da Bolívia. Já começa o jogo com um ponto do time chileno, Regatas do Peru, fazendo 1-0. Olha que imagem bonita. Você tem aí no detalhe a camisa número 6 do Boston, aliás, do Regatas. Alexandra, vem para o saque. Muito obrigado a você que está compartilhando o nosso link, está colocando aí nos grupos, né, para que mais pessoas realmente possam acompanhar o melhor do voleibol sul-americano. Mais um ponto do Regatas Lima. 2-0.
está vencendo o time chileno. Alexandra no saque. Sacando a camisa número 6. Em cima ali da Valência. Bate essa bola cruzada aqui a Florência. Amando o contra-ataque. Explora o bloqueio aqui a Adrian, camisa 18. É o terceiro ponto do Regatas Lima do Peru. Aliás, me perdoem, né? Porque foi ponto do Boston, né? A gente conferindo aqui. O Boston agora acaba errando o saque. Abrindo 2 pontos de vantagem. O Regatas 3-1. Deixa eu mandar um abraço aqui para você que está curtindo a nossa transmissão aí no Chile, no Peru, no Uruguai, na Bolívia e no Brasil. Muito obrigado, né? A gente, lógico, passando a relação dos países, né, que estão disputando aí esse título do Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes. Mais um ponto do Boston, 3-2 neste momento é o placar. Vem sacando o time do Boston ali com a Petra. Foi buscar essa bola aqui a Carla Ortiz. Nicole. Aqui no contra-ataque. O bloqueio funcionando. É ponto do Regatas Lima do Peru. 4-2. Vem para o saque agora a camisa 14. Flávia Montes. Reposição de bola do time chileno. Torcida ainda em pequeno número aqui em Uberlândia, né? Pouca gente acompanhando os jogos nesta sexta-feira, né? Claro também, porque o Praia Clube já não joga mais, né? Nesta competição, aliás, não joga a fase de classificação. O time de Uberlândia já está classificado, esperando justamente o seu adversário, né? A gente já vai trazer para você certinho, né? Tudo indica que vai ter esse confronto brasileiro, né? Tá tudo caminhando justamente para o duelo entre Praia Clube e SESI Bauru, já que o SESI venceu hoje, né? Nós temos, na verdade, para garantir, né? O Regatas venceu, perdeu o jogo, então realmente essa vaga tem essa disputa aqui do grupo B, né? No grupo B nós temos o Minas Tênis Clube, SESI Bauru, Juan Ferreira do Uruguai e Olympique da Bolívia. No grupo A, Praia Clube classificado, enquadra os dois times, né, do grupo A, Boston e também o Regatas Lima do Peru. A gente já vai trazer como está ou estará a semifinal do torneio sul-americano feminino de clubes. Pois essa bola fez aqui a defesa, armando aqui a jogada, no contra-ataque, estava muito bem marcada aqui a Adrian. Um bloqueio duplo do time chileno, é o terceiro ponto do Boston. Vem para o saque, ali a Florência. Aí o time chileno conta com um pequeno apoio aqui, né? A torcida está gostando do jogo. Alexandra levantando essa bola, chegando de trás ali a Kiara. E agora explora o bloqueio. Valência para marcar o quarto ponto do Boston College. Tá chegando o time chileno. Olha só que interessante aqui as próprias jogadoras batendo palma aqui juntamente com a torcida. Diferente, né? Uma grande empolgação aqui. O time chileno acabou sacando para fora. É o sétimo ponto do Regatas. Sacando aqui a Adrian. Levantando essa bola. Conseguiu fazer a defesa. Não deu para ninguém chegar nela. A bola tocando aqui na Nicole. É mais um ponto do Regatas Lima. 4 pontos de vantagem. Fazendo 8-4.
Levantando essa bola aqui, o time chileno vai passar de graça essa bola. Nicole, a bola mais uma vez aqui com a Valência. A Valência vai pedir ali, né, conversando aqui com o técnico Jorge Leon, perguntando se realmente houve um toque ali no bloqueio. Não, né, a bola foi para fora, é ponto do Regatas, 9-4 neste momento, 5 pontos de vantagem. Bola no meio, só passou de toque, fácil aqui para Ziona. Chega batendo, explorando o bloqueio, Kiara Ortiz, para marcar o décimo ponto. Momento em que o técnico Roger Leon para o jogo, pede tempo para conversar aqui com as suas jogadoras. Você vai ver aí esse último ponto marcado ali pela Kiara Ortiz. Esse é o Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes, direto de Uberlândia, pelo segundo ano consecutivo sediando este torneio. 10-4. Depois dessa conversa, né, as jogadoras já voltando aqui à quadra. Quem está pitando esse jogo mais uma vez, né? Nós temos aí a árbitra, primeira árbitra, Andresa Mesquita, do Brasil. Segundo árbitro, André Luiz Costa. Nós temos também um chileno, o Gonzalo Flores. Aqui a bola no alto, na paralela com a Valência, para fazer o quinto ponto do Boston College. E é justamente ela quem vem para o saque, a camisa número 5. A gente sempre agradecendo aqui o carinho da sua audiência. Amanhã nós teremos mais 3 jogos. Bola aqui para Ziona. Conseguiu até chegar na bola aqui, né? A bola foi na Petra, mas não deu. Essa segunda bola acabou ficando no chão. É ponto do Regatas. Vem pro saque aqui Arotis. A bola fica na rede. Sexto ponto do Boston. Então amanhã nós teremos os jogos, né? As semifinais, teremos também a decisão aí desse quinto lugar. O jogo será às 4 horas da tarde. Mais uma vez agora, aliás, né? Não mais uma vez, né? Mais um erro de saque no jogo. Agora do lado do Boston College. A bola é do Regatas Lima do Peru. Bola aqui com a Líbero. Passa essa bola no vazio. Valência só pingou essa bola. É ponto do Boston. Tá reagindo agora o time chileno. Sacando forte. Justamente ali a Valência. Essa bola para quem vem. Toca no bloqueio a bola da Petra e cai dentro. É ponto do Boston. Diferença aí de 4 pontos. Você viu? Batendo muito bem, subindo ali a Petra, camisa número 3, para marcar o 8º ponto do Boston College. Saca do Valência. Alexandra passou essa bola, fez a defesa. Só no toque aqui a Florência. Também no pingo. Conseguiu fazer a defesa. Pingando também. Alexandra. Para Carla Ortiz. E essa bola. Essa bola foi. Foi boa. Aliás, essa bola foi para fora, né? Vamos conferir aqui. Vamos conferir justamente essa bola. Exatamente. Foi para fora. É ponto do Boston. É o 9º ponto do time chileno. Já encurtando essa diferença de apenas para 3 pontos. Olha só que saque e que saque viajando. Bola ali com a Petra. Ha.
Olha só o que a Petra fez. Bola no fundo. É ponto do Boston. E agora o Horácio Bacic para o jogo. Pede tempo para conversar com suas jogadoras. Realmente encurtando a diferença. 2 pontos apenas neste momento. As duas equipes voltando depois desse pedido de tempo aí do Horácio Bacic, o técnico peruano. Na sequência, nós teremos confronto entre Brasil e Uruguai. Minas Tênis contra o Juan Ferreira. Olha só o bloqueio funcionando. Bloqueio duplo ali da Florência e da Maria. É ponto do Boston. Tá vendo aí a comemoração. O Boston, né? As cores do Boston, azul, amarelo. Uniforme bonito da equipe chilena. Passou essa bola a Petra. Alexandra. Pra Carla. Carla Ortiz agora explorando bem o bloqueio. É o 13º ponto. Volta a pontuar o Regatas Lima do Peru. O saque, Alexandra. Sacando Alexandra. Em cima ali da Valência. E essa bola forte. Vem no alto. Florência. Para encostar novamente no placar e deixar essa diferença de apenas um pontinho no primeiro set. Chegando aí com quase 14 minutos deste primeiro set, o Boston não se entrega. E agora empata o jogo. Tá tudo igual aqui em Uberlândia. Primeiro set, 13 a 13. Que jogão é esse? O Boston... realmente numa grande superação, recuperação, essa é a melhor palavra. Agora forçou um pouquinho mais, a bola foi para fora. É ponto do Regatas Lima do Peru. Realmente uma grande recuperação do time chileno. Você está vendo agora a camisa 15, Carlotti sacando. Petra, essa bola cruzada, foi dentro, hein? Foi dentro na diagonal, deixando tudo igual mais uma vez. Tô gostando de ver esse jogo, hein? Jogo realmente emocionante. Com exclusividade para você, conferindo aqui no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Saque em cima da Miriam. Carla! Na verdade, a Kiara Ortiz pôs essa bola no chão para marcar o 15º ponto do Regatas. Vem para o saque aqui a Flávia Montes. 15 a 14. Sacando forte. Não foi forte, né? Foi bola no fundo, na verdade, né? E agora houve um toque ali na rede. Vamos conferir novamente se realmente... é, o replay foi um pouquinho rápido. É ponto do Regatas. 2 pontos apenas separam o Regatas do Boston. Sacando aqui a Flávia. Petra. A Petra sempre encontrando um vazio ali, né? Sempre colocando essa bola no chão. Boa jogadora essa camisa número 3 do time chileno. Você tá vendo mais uma vez... pôs essa bola no chão para
diminuir a vantagem do Regatas. Kiara, boa defesa. Bola aqui com a Valência. É ponto do Boston mais uma vez. Que jogão! Tudo igual, 16 a 16. E aí, você que está em outro país aí, você que está no Chile, você que está no Peru, tá gostando? Tá gostando de ver a sua equipe? Tá gostando da nossa transmissão? Dá um like aí. Compartilhe o nosso link para que mais pessoas possam acompanhar o melhor do voleibol sul-americano. Ia fazer uma alteração aqui, sim. Agora vem a alteração no time peruano. A entrada aqui da Thaisa vem para o saque, camisa 23. 17-16. Sacando Thaisa. Bola aqui em cima da Valência. Para quem vem de trás, só passou essa bola aqui a Nicole. Bola para Kiara. Boa defesa, Petra. Bola boa! Toca no bloqueio e volta. E aí, caiu dentro aqui da quadra do Boston College. Abrindo dois pontinhos de vantagem neste primeiro set. 18 a 16. Mas o jogo não tá fácil não, viu? Tem realmente uma partida muito equilibrada neste momento. Primeiro set, você tá percebendo aí? Até agora ninguém abriu uma grande vantagem, né? Tá muito igual essa partida. Você está vendo mais um ponto do time chileno. É ponto do Boston. 17º ponto do Boston College. Vem para o saque o time chileno. Reposição de bola do time chileno. Bola aqui no fundo. Recepção não foi boa aqui da Carla Ortiz. É ponto. E ponto para deixar tudo igual neste momento. 18 a 18. Comemoração aí das jogadoras do Boston. Vem para o saque aqui o Boston College. Alexandra, a bola para Kiara, passou essa bola, fez a defesa aqui a Valência. Para quem vem de trás, Petra, mais uma defesa do time peruano. Boa disputa, isso chama-se rally. Bola no meio. Bola mais uma vez para passar à frente. Valência, essa bola na paralela. Tá na quadra, tá dentro para pontuar o Boston College. Já havia empatado o jogo, ainda não, né, não havia passado à frente no placar. Agora sim, o Boston College fazendo 19 a 18 neste momento. A gente vai deixar você com essas imagens aí das duas equipes, os treinadores Jorge Leon, Roger Leon do Boston e Horácio Pacitti. Vem para o saque o Boston College. Alexandra, bola rápida aqui com a Ziona. Para deixar tudo igual. Você vai ver mais uma vez no replay. Essa bola aí. Da Ziona. Bola rápida. Alexandra levantando. A Ziona explorando aqui o bloqueio. Tudo igual. 19 a 19. Sacando Kiara Ortiz. Recepção ruim. Passou essa bola de graça. E agora a Thaisa falha bem aqui na frente do técnico Horácio Pacitti, que realmente se desespera, né? O técnico peruano realmente se desespera e fica pedindo ali dois toques, né? Mas justamente na primeira bola
Não houve, né? Vamos lá, Boston na frente, 20 a 19. Que jogão é esse, Kiara? Alexandra põe essa bola ali para Carla. E a bola foi para fora. Olha só, hein? Olha só como é que o jogo muda, mas o técnico Horácio Bastite está pedindo ali um toque no bloqueio. Vamos ver no desafio? Não houve o toque. Ponto do Boston, 21-19. Vem sacando o Boston College. Passou à frente. Francisca. Recepção da Kiara. Alexandra para Ziona. É ponto. Ponto do Regatas Lima do Peru. Diminui a diferença. Para apenas um ponto, agora o jogo está muito igual, né? Muito equilibrado. Essa partida aqui é o segundo jogo. Estamos transmitindo direto de Uberlândia, no terceiro dia do Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes. Vem para o saque ali a Ziona. A bola ali em cima da Valência. Aqui no alto, a Dominga. Estava muito bem marcada. Você vai ver mais uma vez. A camisa número 7. Olha só. Subiu ali para fechar. Foi justamente a Alexandra. Bola forte. Bola boa da Valência. É o Boston College mais uma vez na frente. 22-21. E é justamente ela quem vem para o saque. Sacando Valência. Viajando essa bola. Alexandra aqui no meio. Conseguiu fazer a defesa. Ali para Dominga. A bola toca no bloqueio, vai para fora, é ponto do Boston College numa super recuperação nesse primeiro set. Valência no saque, viajou essa bola, em cima da Kiara, Carla Ortiz, aí teve o toque aqui no meio da Camila, aliás foi da Francisca. É ponto do Regatas Lima do Peru. Alexandra no seu vídeo. Sacando o time peruano. Francisca, essa bola com a Florência. Agora vai pedir um desafio, né? Só conferindo aqui se a bola tocou ou não na antena. Vamos conferir, né? Vamos para o desafio. Bom, no placar, né, até agora, se realmente não alterar, nós temos Boston 24-22. Vamos para o desafio? Vamos lá, então. E aqui essa música de fundo, né, da Missão Impossível. Tocou na antena? Realmente. Houve o toque ali na antena. Mantendo então esse ponto para o Boston. 24-22. Dois pontos de vantagem, set point, pode fechar o primeiro set Boston College. Vamos conferir. Sacando o Boston, a bola fica na rede, fica se lamentando ali a Constanza. Realmente perdendo uma ótima oportunidade o time chileno
né, de colocar essa bola em jogo. Vem pro saque ali a Carla Ortiz. Em cima da Valência. Já passou essa bola. Agora fecha o sete. Dominga chegou ali para resolver. Você tá vendo mais uma vez. Essa bola até desviou no bloqueio. É ponto do Boston College vencendo o primeiro set 25-23 para o time chileno. E a gente volta já já para trazer a emoção deste segundo set aqui direto de Uberlândia. Esta é a segunda partida do terceiro dia do Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes. Vamos lá para o segundo set. Já começa sacando aqui o time do Boston. Faz a defesa. Bola ali justamente para Valência. Passou essa bola. Bola um pouquinho forte agora. É o primeiro ponto do Regatas Lima do Peru. Então só corrigindo aqui. Agora sim. Tá. Sacando o Regatas. Ali com a Flávia Montes. Boa defesa aqui da Valência. Vai passar essa bola. De graça, hein? Alexandra.
Também só pingou. Disputa na rede. Consegue pegar levantando essa bola. Aqui para Adrian. Para marcar o primeiro ponto. Aliás, para marcar o segundo ponto do Regatas Lima do Peru. 2 a 0. Vem para o saque aqui a Flávia Montes. Nas mãos da Valência. E é justamente a Valência. Bola tocou no bloqueio. Alexandra. Kiara. Adrian. Alexandra, bola rápida. Aqui com a Ziona. 3 a 0 neste momento. Você vendo aí no replay. Nicole foi na bola, mas não conseguiu fazer a defesa. É ponto do Regatas. Francisca só passou essa bola aqui na rede. Na rede, não passou pela Adrian. Resolveu tudo por ali. A camisa número 18, você está vendo aí mais uma vez. 4 pontos de vantagem. Já é hora do técnico Jorge Leon, ou Roger Leon, perder tempo neste segundo set, né? Segundo set que foi vencido, aliás, o primeiro set que foi vencido pelo Boston 25-23. Depois de uma grande recuperação, a gente realmente teve um jogo emocionante nesse primeiro set, né? As duas equipes realmente fazendo uma grande partida, um grande duelo. Essa partida é válida aí pelo Grupo A, justamente nessa disputa aí, né, da segunda vaga para a semifinal, porque o Praia já está garantido, né, no primeiro lugar, né? O Praia venceu o Boston e também o Regatas Lima do Peru. Garantiu o primeiro lugar e agora nós temos aí essa disputa entre Chile e Peru. A bola para quem vem de trás. Aqui com a Valência. Você está vendo mais uma vez, a Francisca levantou. Valência bateu forte para marcar o primeiro ponto do Boston. Deu certo ali a conversa do técnico, né? Olha só como deu certo. É esse ponto de saque da Valência. Miriam foi nela. Não conseguiu ter uma boa recepção. É o segundo ponto do Boston. Sacando forte aqui a camisa 14, Valência. Bola rápida no meio. Realmente essa jogada aqui com a Ziona sempre acontecendo. Jogadora alta, né? Boa estatura, a camisa número 20. Fazendo aí o quinto ponto do Regatas Lima do Peru. Sacando ali a Adrian. Francisca. Aqui com a Petra. É o terceiro ponto do Boston. Você conferindo mais uma vez. Francisca levantando. E a Petra no corte em cima aqui da Miriam. Para diminuir aí essa diferença no placar. 5 a 3. Vence o Regatas. Maria. Maria já entrou para o saque ali, justamente no lugar da Nicole, né? A líbero. Líbero não saca. A Maria sacou essa bola na rede. 6 a 3, diferença de 3 pontos neste momento. Francisca para Petra, estava marcada. A bola vai passar de graça de manchete. Recepção de manchete também. Aqui com a Carlotis. Passou essa bola de segunda. Fez a defesa, bola segue, tá em jogo. Boa defesa. Também só pingou essa bola. Olha o rally, olha o rally. Pra quem chega, faz a defesa. Segue o jogo. Petra também de toque. A disputa na rede aqui. A bola toca ali na Adrian. Foi o ponto da Florência. Aliás, o quarto ponto do Boston. Realmente, o time chileno
mudou, né? Reagindo neste segundo set, o Boston venceu o primeiro set. E agora, assim como foi no primeiro set, né, o Boston também estava em desvantagem e correu atrás. Vai passar essa bola de graça. Adrian. Bola no meio. Olha só essa jogadinha aí, ó. Alexandra, bola rápida. Chega a Ziona. Vai resolver, ó. Pronto. Bola no chão. Bola no chão. 7-4. É justamente ela quem vem pro saque. A Ziona. Levantou bola rápida. Bola no fundo da Camila. Vibra muito a camisa número 5. Você tá vendo aí? Essa bola rápida. Não tinha ninguém. A bola tá na quadra. É ponto do Boston. Diferença de 2 pontos neste momento. Vai passar essa bola de graça aqui a Kiara Ortiz. Passou essa bola de segunda. Conseguiu fazer a defesa. Francisca, para quem chega de trás. Pode passar ainda? Será que passa? Bom, não passa. Houve todo o esforço aqui da Kiara Ortiz. A bola não voltou. É ponto do Boston, que agora encosta, hein? Um pontinho de diferença apenas neste segundo set. Vem pro saque aqui a Florência. Sacando em cima da Kiara. Bola rápida. Bola rápida agora foi com a Flávia Montes. Ponto do Regatas Lima do Peru. Vem pro saque ali a Alexandra. Você tá vendo aí no replay. Essa ótima cobertura direto de Uberlândia. Sacando a Alexandra. Aqui em cima da Florência. Nicole. Bola forte. Bola dentro aqui da Valência. É ponto do Boston. É o 7º ponto do Boston. Você está vendo aí no detalhe a Camila. Camisa número 5. Vem para o saque em reposição de bola do time chileno. Miriam. Bola rápida no meio. Consegue fazer a defesa, não consegue chegar. Houve todo um esforço ali da Florência, né? Depois do toque da Camila. E aí é ponto do Regatas Lima do Peru. Sacando aqui a Carla Ortiz. Sacando e marcando. Você vai ver mais uma vez no replay. É ponto de saque, é o 10º ponto do Regatas. Mais uma vez, Carla Ortiz. Duas ali na recepção. Petra. Essa bola ainda volta. Preferiu não passar de graça. Subiu aqui a Kiara, mas estava muito bem marcada por um bloqueio duplo. Não conseguiu passar essa bola. É ponto do Boston. 2 pontinhos de diferença neste momento. Vem para o saque a Francisca. Miriam. Alexandra, bola rápida. Ali no fundo, tocou no bloqueio, caiu no fundo. É ponto do Boston. Mais uma vez. Que jogão, que jogão esse segundo set também. A gente comemorou o primeiro set, realmente muito disputado. Esse também não foge a regra, hein? Segundo set também muito disputado aqui em Uberlândia. Passou essa bola, faz a defesa Nicole. Levantando aqui a Francisca. E aí o bloqueio funcionando ali com a Flávia e Adrian. Comemoração aqui do time peruano. Você tá vendo mais uma vez. 11-9. Acho que daqui a pouquinho acho que não houve um pedido de tempo, não. Apenas sinalizando aqui. Mas está tudo certo. Regatas está vencendo. Está sacando. Ziona, essa bola é de graça. Alexandra, Ziona. Faz a defesa.
já não consegue mais. É o 12º ponto do Regatas Lima. Essa é a disputa do Grupo A. Regatas e Boston College. Boston College e Regatas. Que jogão, hein? Sacando aqui em cima da Valência. Sobe Valência. Adrian. Essa bola para Kiara. Boa defesa da Nicole. Aqui atrás mais uma vez para Valência. Ela coloca essa bola no chão. Ela não deixa o time do Regatas se distanciar. É ponto do Boston. Diferença de 2 pontos neste momento. É justamente a Valência quem vem para o saque. A camisa 14. Olha só, hein? 2 pontinhos de vantagem apenas do Regatas neste momento. Carla, essa bola para Adrian. E a Adrian chega ali, resolve tudo. Marca o terceiro, aliás, o 13º ponto do Regatas Lima do Peru. Adrian no saque. Daqui a pouquinho nós teremos último jogo dessa fase de classificação. Partida válida pelo Grupo B. Minas Tênis Clube enfrentando Juan Ferreira. Petra. Bola toca no bloqueio e voltou. Alexandra. Adrian. Explora o bloqueio duplo da Florência e da Maria. E abre 4 pontos de vantagem neste momento. É o Regatas Lima. Perdeu o primeiro set. E agora está correndo atrás. Nicole. Para quem vem de trás, é justamente ela. Valência. Põe essa bola no chão. É ponto do Boston. 11º ponto. Ainda respira aqui o time peruano, né? Sem deixar aí abrir uma grande vantagem. O Boston tá chegando mais uma vez. Sacando ali a Maria. Bola rápida de novo, né? Ziona. Sempre ela, sempre Ziona. Olha só, mais uma vez no replay. Alexandra, pôs essa bola. Ziona, marcando o 15º ponto do Regatas Lima do Peru. Vem para o saque Kiara Ortiz. Nicole, bola aqui com a Francisca, já passou. Vai passar de graça essa bola. Petra. Ali essa bola justamente para a Florência. Explora o bloqueio para marcar o 12º ponto do Boston. Diferença aí de 3 pontos. Segundo set. Realmente promessa de muita emoção essa partida, né? Saque aqui do Boston. Alexandra. Fez a defesa. Nicole. Ali para Francisca, aliás, para Florência. Bola com a camisa número 20. Quem é ela? Ziona. Você conferindo mais uma vez essa bola, Alexandra. Ziona, é ponto. É ponto. É sucesso aqui para o time do Regatas. 16-12. Recepção ruim. Essa disputa aqui na rede. Tá valendo. Bola passa de graça aqui a Carla Ortiz. E agora explora o bloqueio em cima ali da Flávia Montes. Para marcar o 13º ponto. Você está conferindo mais uma vez esse lance com a Florência. E é ela que você tem no seu vídeo neste momento. A camisa número 11. Saque aqui em cima da Carla. Passou essa bola no pingo. Não caiu. Nicole. Valência. Alexandra para quem vem de trás. Era a Adrian, né? Esperou explorar o bloqueio ali. A bola foi para fora. 2 pontos de vantagem. 16-14. Vence o Regatas esse segundo set. Florência. Vem para o saque. Em cima aqui da Kiara. Batendo forte para pôr essa bola no chão, Carla Ortiz. Olha só. E mão direita
Põe essa bola no chão. Diferença aí de 3 pontos, 17-14. Chegando aí com 16 minutos deste segundo set. Levantando aqui a Francisca. Chega ali no alto a Valência. Você tá vendo mais uma vez, é ponto do Boston. Francisca. Olha o saque agora da Camila, né? Camila no saque. Olha que imagem legal. Camisa número 5 do Boston. Kiara. Adrian. Fez a defesa, voltou aqui para a quadra do Regatas. Adrian mais uma vez. Levanta essa bola ali a Francisca. Passou essa bola. Escolheu o canto. Encontrou o vazio. Pôs essa bola no chão. A Valência para marcar o 16º ponto agora. Não tem jeito, né? Agora o Horácio Bastic pediu tempo. Vamos conversar de novo, claro. O time do Boston mais uma vez vem chegando e deixa aí a diferença de apenas um ponto, 17-16. A gente aqui, claro, agradecendo sempre a sua audiência, você que está curtindo a nossa transmissão aqui com exclusividade no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Muito obrigado a você aí, né, de todos os países, né, vários países acompanhando e comemorando aí, né, essa transmissão, porque a gente, lógico, está mostrando o melhor do voleibol sul-americano. Muito bom, né? Jovens atletas, revelações, né? A gente consegue ver realmente, né, um voleibol muito bonito, bonito. E principalmente, a gente tem essa sensação também, né, que o voleibol está em boas mãos, né? Novas atletas chegando, né? Realmente revelações do voleibol sul-americano. É lógico, né? Muita gente, eu acho que a gente tem que valorizar também essa, mesclando, né, a experiência com a juventude do vôlei, e aí realmente se tornando equipes cada vez mais fortes. Passa essa bola de graça aqui a Francisca. Olha só como é que ela passou essa bola. Vamos conferir? Olha ali o que fez a Valência, na verdade. Achou um vazio, pôs essa bola no chão. É ponto do Boston. É o 17º ponto. Sacando aqui a Francisca. Recepção ali da Carla. Bate forte aqui a Kiara. Valência. Defesa aqui da Miriam. Mais uma vez a Kiara. Defesaça ali da Florência. Mais uma vez Valência para deixar tudo igual neste momento. Você conferindo essa bola cruzada. Essa bola boa da equipe do Boston College do Chile. Tudo igual. Mais uma vez, acho que no segundo, no primeiro set também, né, a gente teve esse placar 18-18. Muita emoção nesse duelo entre chilenas e peruanas. Kiara tava no bloqueio, a bola foi pro fundo. Mais uma vez o Boston no final do jogo consegue passar à frente. Parece que a gente já viu esse filme, né? E aí fica muito irritado aqui o técnico Horácio Bastic, né? Tá gostando nada do que tá vendo também nesse segundo set. O Boston passa à frente. Recepção ali da Miriam. Kiara Ortiz bateu forte, conseguiu fazer a defesa. Francisca, a bola ali para Florência. Francisca, Petra, em cima ali da Alexandra. Adrian, batendo em cima do bloqueio. Olha o rally. Carla Ortiz. Nicole. Essa bola ali para Valência. Tá no chão. É ponto do Boston. 20º ponto do Boston College.
Mais uma vez a gente já viu, né? A gente já viu uma virada no primeiro set e agora novamente no segundo set o Boston College abrindo 2 pontos de vantagem. Francisca, Miriam, bola rápida com a Flávia Montes, não quer deixar distanciar, justamente aqui o Regatas, 1 ponto de diferença neste momento. Que jogão, hein? Que jogão é esse? Flávia Montes, ela quem vem para o saque, buscando o empate agora do time peruano. Recepção aqui, essa bola volta aqui justamente para Valência. Para Valência marcar o 21º ponto do Boston. Você está conferindo mais uma vez, a bola toca no bloqueio. E a Thaisa não conseguiu chegar nela. Aliás, até chegou, não conseguiu fazer a defesa. É ponto. É ponto do Boston, 21º ponto. Olha só esse saque forte demais aqui da Valência. Para quem vem de trás, é ela, Kiara Ortiz, para não deixar o Boston se distanciar neste momento. 21 para o Boston, 20, Regatas Lima. Vem para o saque ali a Thaisa. Sacando Thaisa. Bola em cima da Florência. Francisca, só passou essa bola. Thaisa, bola rápida, fez a defesa. Nicole, para quem vem de trás, só passa essa bola. Olha só a tranquilidade, né? Tem que ter tranquilidade aqui a Valência. Passou essa bola aqui a camisa número 14. 22 a 20. 2 pontos de vantagem o Boston. Vem para o saque ali a Mariana. Entrando aqui para sacar a camisa número 2. Olha só, recepção ruim da Kiara, hein? Vai passar essa bola. Armando a jogada, contra-ataque do time chileno. Kiara. Tá marcando aqui agora o técnico Horácio Bastic, né? Vamos ver aqui, ele deu um toque na rede. Vamos conferir? Ele vai pedir o quê, hein? Ele quer desafio, né? Exatamente. Pedindo desafio agora para ver se realmente, né, se houve o toque na rede aqui das jogadoras do time peruano. Vamos lá? Conferindo esse desafio. O placar no momento, 23-20, tá vencendo o Boston. Vamos lá. Tá na dúvida ali, o desafio. Toque na rede. É, realmente houve um toque na rede. Ó, com o braço ali. Houve realmente um toque na rede. E agora a gente ajustando o placar mais uma vez. 22 a 20. Para o Boston. 22 a 21. Exatamente. Já sacou aqui a equipe do Regatas. Houve ali o toque no bloqueio. E o Horácio mais uma vez, né? Tá inconformado aqui com essa jogada. O técnico do Regatas, né? Houve ali um desvio no bloqueio. O técnico para o jogo, pede tempo, vai conversar com seus atletas, porque o Boston já abre uma vantagem de 2 pontos neste momento, 23 a 21. Daqui a pouquinho tem em quadra o atual campeão do torneio sul-americano feminino de clubes, é o Minas Tênis Clube. O time da capital de Belo Horizonte vai enfrentar o Juan Ferreira do Uruguai. Daqui a pouquinho essa partida para você, com exclusividade no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Olha o placar de 23-21 para o time do Boston. Tem uma imagem aqui, ó, os jogadores do Boston, né? Nessa energia para buscar
também fechar esse segundo set. A gente viu um grande jogo no primeiro set. Novamente, estamos vendo uma excelente partida no segundo set, hein? Bom jogo. Para você que gosta do bom voleibol, está acompanhando aí a nossa transmissão. Vem para o saque o time do Boston. Recepção aqui da Miriam. A bola rápida de novo aqui com a Ziona. Olha só, Alexandra Ziona. No bloqueio é ponto do Regatas Lima do Peru. Ziona vem no saque. 23-22. Está vencendo o Boston. Bola rápida aqui no meio. Fez a defesa. Passou, não teve defesa agora. É ponto do Regatas Lima com a Flávia Montes. Tudo igual. 23-23. Roger Leon para o jogo. Pede tempo. Quer conversar com as suas atletas, né? Ainda pode pedir tempo, né? Tá tudo certinho aqui. E orientando aqui as suas atletas para essa reta final do segundo set. O primeiro set foi vencido então pelo time do Boston por 25-23. E agora a gente tem esse placar aí, hein, de 23-23. Que jogão. Vem pro saque aqui a Ziona. Nicole. Constanza. Só passa essa bola. Ziona. Bola em cima do bloqueio. Constanza. Para quem vem de trás. Faz a defesa. Segue o jogo. Ziona. Alexandra. Passa essa bola. Voltou aqui para a quadra do Regatas. Fez mais uma defesa. Vai passar de graça a Florência. Armando a jogada agora o time do Regatas. Batendo cruzado na diagonal. Passa essa bola no toque. Consegue passar. É uma rápida jogada. Defesa. Rapaz, tá até difícil de narrar. Olha só que maravilha. Que duelo é esse? Que rally foi esse? Acho que tinha que voltar o replay de tudo, né? Aqui valeu o replay realmente. Nesses últimos 30 segundos aí, no mínimo. É ponto do Boston. 24-23. Um pontinho para fechar no saque agora a camisa número 11, Florência. Que jogão, hein? Que jogão é esse? Vem destacando o Boston College. O Boston College que perdeu na sua estreia, né, justamente para o Praia Clube. Bola fora ou bola dentro? Bola fora! Fecha o segundo set. Vamos conferir de novo. Olha só a pancada que deu aqui a Carla Ortiz. Mas pediu desafio. E aí, o desafio é se essa bola tocou ou não no bloqueio. Vamos ver? Ainda não fechou. Segura aí, vamos segurar. Justamente porque o técnico aqui do Regatas pedindo o desafio. E a gente vai ver se essa bola tocou ou não no bloqueio. Vamos lá? Daqui a pouquinho tem Minas Tênis Clube enfrentando Juan Ferreira do Uruguai. Último jogo dessa fase de classificação. Toque no bloqueio, olha só. Os jogadores estão inconformados. Calma, vamos ver. As jogadoras pedindo aqui, a gente tem esse lance de novo ou não? Vamos ver se vai ter esse lance de novo, porque até o segundo árbitro aqui ficou em dúvida, né? Será que vai pedir novamente para ver esse lance? Esse desafio, na verdade, né? Eu acho que não. Acho que não. A Andresa Mesquita foi muito bem decidida neste momento, né? Convicta marcou aí
esse ponto para o Boston, que fecha o segundo set com o mesmo placar do primeiro set, 25-23. Daqui a pouquinho a gente volta para trazer mais emoção aqui, direto de Uberlândia, o terceiro set entre Regatas Lima do Peru contra o Boston College do Chile. Tudo pronto para o início do terceiro set. Confronto de peruanas e chilenas aqui na Arena Praia Clube, em Uberlândia. Passa essa bola a Thaisa. Boa defesa da Petra. Para quem chega de trás, estava bem marcada. Aqui a jogadora Florencia é ponto do Regatas Lima do Peru. Começa pontuando o time peruano, né? Claro, na Regatas Lima do Peru. Vem pro saque aqui a Flávia Montes. Deixa eu mandar um abraço aqui, pessoal que tá curtindo a nossa transmissão. A gente agradece muito, né? Você que esteve conosco também ontem. Ontem nós tivemos aí realmente um grande número de visualizações. Ultrapassamos aí a marca de 167 mil visualizações, né? Ontem nós tivemos uma transmissão de quase 6 horas e 26 minutos de muito voleibol, claro. Grandes jogos, né, realizados nesta quinta-feira, assim como hoje também. Daqui a pouquinho
Para fechar, tem Minas Tênis Clube e Juan Ferreira do Uruguai. Petra, boa defesa aqui do time do Regatas. Em cima aqui da Nicole. Francisca, para quem chega de trás aqui, a camisa número 11, justamente a Florença, comemorando aqui o primeiro ponto do Boston neste momento. 3-1, dois pontos de vantagem. Aliás, 2-1. Está vencendo o time do Regatas esse terceiro set. Sacando aqui o Boston. Bola aqui com a Alexandra. Para a Thaisa. Faz a defesa. E aí? Não consegue chegar na bola. Houve todo o esforço aqui da Francisca, né? Olha só. Essa imagem vai ficar legal para a gente ver, né? Ó. É, ficou difícil da passagem ali. Da Florência. É o terceiro ponto do Regatas. Bola aqui com a Francisca. Petra. Só pingou essa bola. Passa de primeira. Nicole. Bola aqui no meio. Consegue fazer a defesa. Dois toques. Está assinalando ali a árbitra Andresa Mesquita. Vamos ver se dá para ver aí esses dois toques aí. Vamos lá. Ó. É, foi nessa segunda bola, né? Justamente embaixo da rede ali. É o segundo ponto do Boston College. Sacando a Petra. Alexandra com ela. Ziona. Você vai ver mais uma vez essa jogada. Realmente não falha, né? No time do Regatas. Não sei, deve ter aí uns 80% de aproveitamento nessa bola rápida da Ziona. Alex Francisca, aqui com Alexandra, Thaisa, só passou, vai buscar, consegue buscar, agora só passa essa bola de graça, foi o que ela fez, armando aqui o contra-ataque, o time do Regatas, Ziona, coloca essa bola no chão, é o quarto, aliás, o quinto ponto do Regatas, Lima do Peru, 5-3, aliás, 5-2, tá no placar, vamos pedir só para corrigir o placar aqui, ó. Tá 5-2. Exatamente, tudo certo aí. Tá beleza agora. Houve ali um toque no bloqueio, né? Será? Não, a bola foi pra fora. A Florência batendo forte aqui. É o sexto ponto do Regatas. Vem pro saque aqui a Kiara Ortiz. Francisca, essa bola estava muito embaixo aqui da rede, e olha só, é ponto, dois toques, deu ali a árbitra Andresa Mesquita, dois toques foi da Nicole, né, ou então da Francisca, né. Vem para o saque a Kiara Ortiz, 7-2, 5 pontos agora, abrindo boa vantagem no início do terceiro set. Nicole, chega batendo forte, aqui a Florência, a bola foi para fora. A bola foi para fora, mas pediu desafio. Quer o desafio aqui o técnico do Boston. Vamos ver o desafio, se essa bola tocou ou não no bloqueio. Nós estamos aí com 5 minutos deste terceiro set. Vamos com a música, com essa trilha, né? Tão especial aí. É Missão Impossível? Missão Impossível. Vamos lá para ver se realmente houve ou não o toque aqui no bloqueio. Conferindo o desafio. Esse é o primeiro desafio do terceiro set. Agradecendo todo o suporte e apoio, claro, da Federação Mineira de Voleibol. Grande Tomás, realmente fazendo um excelente trabalho. Tá difícil de sair esse desafio, hein? Pronto, acho que já ajeitou ali.
a gente vai ter aí se houve ou não o toque, vamos ver. Não, não houve o toque. Não houve o toque. É ponto do Regatas. Segue Kiarotis. Estava prontinho para sacar. Agora já está autorizada a reposição de bola do time peruano. Está sacando. Bola aqui com a Francisca para quem vem de trás. Boa defesa aqui da Thaísa. Passou essa bola. Foi para fora essa bola. É ponto. É ponto do Boston. Você está vendo mais uma vez esse lance. E também no detalhe a Florência já se preparando para sacar. Tapa dentro bola ali. Sacando Florência. Em cima aqui da Miriam. Alexandra. Boa defesa da Nicole. Bola aqui com a Valência. Alexandra. Para Carlotis. Explora o bloqueio. É ponto do Regatas. 9. Regatas Lima do Peru. 3. Boston College. Boa diferença. Terceiro set. Time do Regatas começando muito bem. Bola em cima da Nicole. Passou essa bola aqui a Petra. Alexandra, mais uma vez para Carlotis para pontuar e fazer o décimo ponto. Agora uma ótima vantagem, né? 7 pontos. Uma ótima vantagem. Conseguiu abrir aqui o time do Regatas. Claro. Jorge Leão. Jorge Leão pede tempo. Tá parado o jogo, né? Para o jogo, para voltar para o jogo, né? Para conversar aqui com as suas jogadoras, o técnico chileno. Daqui a pouquinho nós teremos Minas Tênis Clube enfrentando o Juan Ferreira do Uruguai. Nós já tivemos aí 7 jogos, né? Foram realizados neste torneio sul-americano. Na quarta-feira, o SESI Bauru venceu o Juan Ferreira, do Uruguai, 3-0. O Praia Clube venceu o Boston College também por 3-0. Vitória do Minas sobre o Olympique, 3-0. O Olympique venceu o Juan Ferreira ontem, 3-1. Praia Clube, 3-1 no Regatas Lima do Peru. Minas Tênis vencendo o SESI por 3-0. E hoje nós tivemos também aqui a vitória do SESI Bauru sobre o Olympique por 3-0, 25-11, 25-6, 25-12. Vitória tranquila do time paulista. Vamos lá, vem para o saque aqui o Boston, que consegue marcar o seu 4º ponto. Olha só essa imagem, bonita imagem aí da Camila sacando. Duas jogadoras na recepção. Bate essa bola, Camila faz a defesa. Florência. Passa essa bola, não passa essa bola. Fica no bloqueio aqui da Alexandra e também da Flávia Montes. Você vai ver mais uma vez. Estava muito bem marcada a camisa 14, Valência. É o 11º ponto do Regatas Lima do Peru. Começa muito bem o time do Regatas nesse terceiro set. Alexandra sacando. Bola ali com a Valência. Bola no meio. Tocou na rede, não tocou no bloqueio. É ponto do Regatas. Fazendo 12-4. Realmente uma ótima vantagem do time peruano. No detalhe, Alexandra vem para a reposição de bola. A bola vem para ela. Estava bem marcada. A bola tocou no bloqueio e caiu dentro aqui da quadra do Regatas. É o Boston College marcando o seu 5º ponto. Você está vendo mais uma vez esse ataque aí da Valência. Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes, direto de Uberlândia, em Minas Gerais. Local sede pelo segundo ano consecutivo.
Olha só essa bola. Olha só essa bola da Valência. Na paralela, essa bola foi dentro. Essa bola foi dentro. Só que ele pediu aqui. Vamos ver se ele pediu um desafio ou não. Vai pedir o desafio, sim. Claro, Horácio Bastic para aqui o jogo. Conversa aqui com o segundo árbitro, o André Luiz Costa. Para pedir o desafio. Vamos lá. Bola dentro, bola dentro, bola dentro. Exatamente. A gente realmente não teve muita dúvida, né, nessa bola, não. Tava bem pertinho aqui. A gente está ao vivo, né? Assistindo esse jogo aqui bem de frente. Foi bem de frente aqui a nossa transmissão. Estamos aí com 12 minutos deste terceiro set. E o Regatas Lima do Peru marca o 13º ponto, fazendo 13-6. Alexandra com a Flávia Montes. É ponto do Regatas. Carlotti sacando em cima da Valência. Bola com a Petra. Faz a defesa. Nicole. Mais uma defesa, Alexandra. Alexandra aqui com a Flávia Montes. Ela colocou essa bola no chão. É ponto do Regatas. Regatas realmente fazendo um grande terceiro set neste momento. O time peruano fazendo um bom jogo, hein? Agora no terceiro set, buscando justamente a recuperação. Alexandra fez a defesa ali, a Florência. E essa bola não passou. Essa bola não passou. Você está vendo mais uma vez aí a defesa da Florência. A Petra foi nela, ficou em indecisão, né? É minha, não foi de ninguém. A bola ficou aqui do lado do time do Boston. Está perdendo o jogo neste momento. 15 para o Regata, 6 para o Boston College. Pedido de tempo aí do técnico Jorge Leon. E aí o árbitro aqui, o André Luiz Costa, né? Já conversa ali. Vamos voltar pro jogo, vamos voltar pro jogo. Pedindo um pouquinho mais rápido nessa volta, né? O segundo árbitro aqui. Vem pro saque a camisa 15, Carla Ortiz. Vou autorizar aqui a primeira árbitra, Andresa Mesquita. O que aconteceu? Vamos ver aqui, está conversando com a mesa. Né? Tá tudo certo. Beleza. Sacando o Carrotis. Em cima da Nicole. Bola aqui na diagonal com a Valência. Foi bem em cima aqui da Thaisa. Ela até pede desculpas aqui. Essa bola foi boa, bola do Boston marcando o 7º ponto. Tem que correr atrás o Boston, né? Deixou muito se distanciar aqui o time do Regatas. Tá com uma ótima vantagem neste momento. Viajando no saque. Bola aqui, forte toca no bloqueio. Só no pingo. Armando a jogada o time do Regatas. Explora o bloqueio, Kiara Ortiz. Ótima jogadora, hein? Boa jogadora essa camisa número 11. Você tá vendo mais uma vez, se preparando. A Kiara sobe ali, explora o bloqueio duplo. É ponto do Regatas. 17º ponto. Aliás, 16º ponto. Vem pro saque aqui a Flávia Montes. Cima da Nicole. Francisca. Bola com a Petra. É ponto do Boston. Mais um ponto do Boston. Não se entrega o time chileno. Venceu os dois primeiros sets. Está tendo uma baita dificuldade, né? Neste terceiro set.
Não conseguiu se encontrar ainda o time do Boston. O Regatas, por sua vez, está fazendo um excelente terceiro set, hein? Bola em cima do bloqueio, faz a defesa, volta essa bola. Vai passar a Petra, de graça. Aqui com a Alexandra, bola no meio. Bola no meio, foi fora. Foi fora a bola da Ziona. Sem reclamação neste momento. Até esboçou ali que iria contestar, né, essa bola, se tinha sido dentro ou fora, mas não, deixou para lá. Regatas Lima do Peru está vencendo o terceiro set, 16-9. Armando a jogada mais uma vez. Ziona faz a defesa, vem buscar essa bola. Vai passar de graça aqui a Florência. Ziona, Alexandra, bola aqui com a Thaís, em cima do bloqueio, a camisa número 23, para marcar o 17º ponto do Regatas Lima do Peru. É o 17º ponto do Regatas. 17-9. Sacando a Thaísa. Francisca, Petra. A bola ficou aqui do lado da quadra do Regatas. É o 10º ponto do Boston College. Veja aí no replay, né? Esse ataque do time do Boston para diminuir essa diferença. Diferença agora de 7 pontos. A vantagem tem aí os Regatas Lima do Peru. Vem para sacar Constanza. Sacando Constanza. Alexandra, bola com a Ziona. Quantas vezes já falei, hein? Quantas vezes já falei aqui hoje? Alexandra para Ziona. Realmente é uma jogada que dá muito certo aqui do time do Regatas, né? Alexandra para Ziona, bola rápida no meio. Quase sempre ela está no chão. Florência. Florência mais uma vez. Em cima da Thaísa. Ziona vai passar de graça. Ah, passou de graça que nada, né? Encontrou aí o vazio. Pôs essa bola no chão. É ponto do Regatas. 19-10. Foi muito inteligente a jogadora do time peruano. E marcou o 19º ponto. Vem para o saque aqui a Kiara Ortiz. Em cima da Nicole. Essa bola aqui com a Dominga. Mas a Dominga não passou pelo bloqueio. É o 20º ponto do Regatas. 10 pontos de vantagem neste momento. Terceiro set avassalador do time peruano, hein? Tá muito bem o Regatas nesse terceiro set. Sacando aqui a Kiara. Nicole, mais uma vez, agora a Dominga, agora deu certo, né? Explorou o bloqueio, é o 11º ponto do Boston. Fazendo aqui algumas alterações, o técnico Jorge Leon. 20-11 vence o Regatas, o saque é do Boston. E é justamente ela quem vem para o saque, a Mariana. Sacando Mariana, em cima aqui da Kiara. Alexandra. Alexandra para Carla Ortiz. Resolver por ali, né? Carla Ortiz, a bola tocou no bloqueio, caiu no chão, tá na quadra. É ponto do Regatas. 10 pontos de vantagem, 21-11. Ziona vem para o saque. Nicole. Essa bola com a Petra. A bola ali na verdade foi com a Dominga. Thaísa passou essa bola. Constanza. Ajeitou aqui justamente para Valência. E essa bola tá no chão, hein? Vamos conferir de novo. Você tá vendo aí subindo a camisa 14. Pôs essa bola no fundo. É o 12º ponto do Boston.
Olha só quem vem pro saque. Já tá entrando pela primeira vez aí a Enik. Camisa número 1. Alexandra. Essa bola ali com a Kayla Ortiz. Explora o bloqueio. 22º ponto do Regatas. Tá bem tranquilo esse terceiro set. Vem pro saque Alexandra. Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes, direto de Uberlândia, Minas Gerais, local sede pelo segundo ano consecutivo do torneio. Houve ali um toque, vamos entender, acho que foi na rede, né? A gente tá vendo ali mais uma vez, é ponto do Regatas. Regatas bem tranquilo para fechar o terceiro set. Vem pro saque Alexandra. Bola aqui com a Valência. A bola é para ela de novo. Valência forçou muito, a bola foi para fora. 24. Regatas Lima do Peru. 12 para Boston College. Alexandra pode fechar o set. Set point para o Regatas para fazer o seu primeiro ponto nesta partida. Está perdendo o jogo. Sacando a Alexandra. Bola ali com a Dominga. Passou essa bola. Dominga. Ali com a Constança. Bate forte aqui a Valência. Ainda respira o Boston. 13º ponto do Boston College. Um pontinho só, né? Um Regatas para fechar. Pode fechar agora. Neste momento. No saque ali. A jogadora Dominga, e foi o que aconteceu, né? Foi o que aconteceu. 25-13. Vitória. Vitória do Regatas Lima do Peru neste terceiro set. O primeiro set foi vencido pelo Boston College, 25-23. O segundo também, o mesmo placar, o Boston venceu. E agora no terceiro set, o time do Regatas, né? Esboçando aí uma reação, faz 25-13. Realmente uma grande diferença, né, para o time do Regatas. A gente volta já já para trazer para você o terceiro set. Você está conferindo aqui o Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes, direto de Uberlândia.
Vai começar o quarto set. Na verdade, já começou o quarto set com um erro de saque aqui do Boston. É o primeiro ponto do Regatas Lima do Peru. Você está conferindo aí esse duelo entre Boston College e Regatas Lima. Por enquanto, o time do Boston está vencendo por 2 sets a 1. Bola forte, bola foi para fora, não tocou em ninguém. É o segundo ponto do Regatas. Você está vendo mais uma vez aí no replay. Foi justamente a Valência quem bateu essa bola na diagonal. E aí já deu uma paradinha no jogo aqui, né? Tá 2 a 0 pro time do Regatas neste momento. Daqui a pouquinho tem Minas Tênis Clube para fechar essa fase de classificação. Vai jogar contra o Juan Ferreira do Uruguai. Vem para o saque aqui a camisa 14 do time do Regatas. Flávia Monte já passou essa bola. Justamente a Flávia quem recebe. A Alexandra levantando, passando para a Thaísa. Fez a defesa, a bola voltou aqui para a camisa 18, Maria, né? Ela tentou passar essa bola de manchete, foi para fora. Agora sim, 3 a 0, tá vencendo o Regatas. E a gente fica muito feliz aí com a sua participação, aliás, a sua audiência, né? Prestigiando a nossa transmissão no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Mais um ataque ruim do time aqui do Boston College. 4 a 0 para o Regatas. Aí o técnico do Boston já havia feito um pedido de tempo. Agora ele pediu, foi um desafio. Será que essa bola tocou no bloqueio? Vamos ver. Ó, vamos ver se voltou. Sim, tocou sim. Tocou. É. Foi bom, né? Pediu desafio. O placar agora é de 3 a 1 para o time do Regatas. Corrigindo aqui o placar. Aí, tudo certo. Vem sacando aqui a Valência. Saque forte em cima ali da Carlotis. Consegue pegar essa bola? Não consegue, mas olha, eu todo esforço, né? Realmente se esforçando aqui a Valência. Você vai ver mais uma vez, olha só. A defesa foi ali da Nicole. A Carlotis tentou chegar nela, não conseguiu. É o quarto ponto do Regatas Lima do Peru. 4 a 1, Thaísa sacando em cima da Florência. Francisca, bola com a Petra. Defesa da Miriam. Alexandra, levantando essa bola aqui para a Chiara. Para quem vem de trás, só deixou. Só no pingo. Ha! Com a Valência, ela vem de trás, olha só. Só deixou essa bola. Tá na quadra do time do Regatas. É ponto do Boston. Vem pro saque ali a Maria. Maria sacando. Muito forte. Gostou muito, a bola foi para fora. É ponto do Regatas, abrindo 3 pontos de vantagem. Neste terceiro set, aliás, nesse quarto set, né? A gente já teve aí a vitória do Boston, hein? Nos 2 primeiros sets. No terceiro set, quem se saiu melhor foi a equipe do Regatas, fechando aí 25-13. Essa bola passou. Bola ali com a Florência. É ponto do time do Boston. Vamos conferir mais uma vez. Foi a Thaísa, depois a disputa ali na rede com a Camila, marcando aí o terceiro ponto do Boston College. O
Muito obrigado a você conferindo a nossa transmissão, curtindo a nossa transmissão aí no Peru, no Uruguai, no Chile, na Bolívia e aqui no Brasil. Bola aqui no meio, bola rápida. E aí, quer que fala de novo? A Alexandra Conziona. Essa jogada aí realmente, vamos dizer aí, 80%, né? 80% de aproveitamento. Realmente, tô jogando até baixo, eu acho, né? Porque toda hora essa jogada funciona aqui do time peruano. Agora não consegue recuperar essa bola. A Kiara se esforçando muito, olha só. A Thaisa fez a defesa. Foi lá na direita, não conseguiu chegar a tempo. É ponto do Boston. Boston agora voltando para o jogo, diminuindo a diferença apenas de 2 pontos. Alexandra, bola no meio com a Flávia Ortiz, aliás, Flávia Montes, né? E agora o time do Regatas faz 7-4. Você vai conferir mais uma vez no replay. Subiu ali alto na rede a Flávia Montes. É ponto do Regatas, 7-4. Depois vou pedir pra gente mostrar aquela torcida ali. Vou pedir pro Mário, daqui a pouquinho vai mostrar pra gente, tá? Uma, né, com bandeira. Justamente ali o time do Regatas contando com uma torcida. Dá pra gente mostrar ali, Mário? Aquela torcida lá, pessoal com bandeira. Vou pedir depois pro Fabrício. Exatamente, dá esse corte, Fabrício, só pra gente mostrar rapidinho aí. Aí, tá na tela. Valeu, obrigado, obrigado. De volta para o jogo, a bola fica na rede, é ponto do Boston. Olha só, tá no detalhe aí, ó, a torcida do Peru, muito bacana. A torcida do Regatas Lima marcando presença aqui no ginásio Dentil Arena Praia Clube. Olha essa bola para a Thaisa, passo de graça. Vem ali, explora o bloqueio a Valência para marcar o 6º ponto do Boston. É o 6º ponto do Boston, diminuindo a diferença neste momento. Agora é de apenas 2 pontos. A vantagem do Regatas Lima do Peru. Sacando aqui em cima da Kiara. Alexandra. Estava bem marcada agora a Flávia Montes. Essa jogada rápida também, né? Realmente funciona aqui com a Ziona e com a Flávia Montes. Agora funcionou. Deixa eu só conferir aqui. Foi exatamente isso, né? A bola passou. Fiquei com uma certa dúvida, mas foi ponto do Regatas. Vem pro saque ali a Carla Ortiz. Florência. Francisca. Boa defesa. Subindo aqui a Kiara. Francisca, mais uma vez essa bola ali com a Valência para marcar o 7º ponto do Boston. 9-7, está vencendo o Regatas. Daqui a pouquinho nós teremos o terceiro jogo desta sexta-feira. A partida entre Minas Tênis Clube e Juan Ferreira do Uruguai. Você que está ao vivo, deixa eu conferir aqui no nosso canal da Confederação Sul-Americana. Olha aí, quase 9 mil pessoas assistindo neste momento. Essa bola foi no fundo. Tá na quadra do Regatas. É ponto do Boston. Olha só, hein? Muito equilibrado aí esse 4-7. 9 para o Regatas, 8 para o Boston. Você que está curtindo aqui a nossa transmissão, vai lá, pode dar um like no vídeo aí, pode curtir esse vídeo, pode compartilhar também. É bacana, muita gente assistindo. E é claro, né, a gente tem essa possibilidade, né, com as Smart TV, né, a gente assiste aí no conforto da casa, né, vai curtindo aí um bom voleibol, ainda mais nesta sexta-feira, início desse final de semana. Sacando aqui a Flávia Montes. Francisca,
Passou essa bola, não passou, ficou no bloqueio a Petra. Bloqueio duplo ali, você vai ver no replay. É o 11º ponto do Regatas Lima do Peru. Fazendo 11-8 agora. Vem pro saque Flávia Muniz. Sacando Regatas. Francisca. Essa bola aqui mais uma vez para Valência. Fez a defesa. Thaísa! A bola tocou no bloqueio. Só conferindo aqui, né? De acordo com a arbitragem. Vamos ver se houve o toque ali na rede ou não. Mas diz que houve um toque sim no bloqueio, né? É ponto do Regatas. 12º ponto do Regatas Lima do Peru. 4 pontos de vantagem neste momento. E a bola fica na rede. Fica se lamentando ali a Flávia. É o 9º ponto do Boston. Valência vem para o saque. Viajando essa bola. Alexandra Praziona. Pronto. Ponto do Regatas. 13º ponto do Regatas Lima. Abrindo uma certa vantagem agora nesse quarto set. O time peruano. Bola ali em cima da Florência. Dificuldade, vou buscar essa bola, Francisca. Passou essa bola aqui no meio. Cima do bloqueio. Boa defesa aqui do Regatas. Olha o rally. Não teve o toque no bloqueio, mas ela pediu sim. Vai pedir aqui o desafio, né? Vai pedir aqui, tá com toda certeza aqui a Florência, né? Já olhou aqui pro técnico Jorge Leon e disse, pode pedir o desafio. Essa bola tocou sim no bloqueio. Então, será que tocou? Não tocou? A gente vai saber agora no desafio. Olha só, vamos ver. Realmente tocou, ó. Em dois dedos ali da jogadora do time do Regatas, com toda certeza, né? Com toda certeza tinha ali a Florência, né? E foi aí que pediu justamente o desafio. 13-10. Sacando forte. A bola foi para fora. 14º ponto do Regatas Lima. 14-10. Vem sacando Kiara Ortiz. Dificuldade na recepção. Petra. Nicole para Petra novamente. Só passou essa bola. A bola ali estava bem marcada. Agora a Florência. Num bloqueio sensacional da Ziona. Você vai ver mais uma vez. Está vendo a jogada sendo construída. E ali sim, a Ziona, juntamente com a Alexandra, fechando para cima da jogadora do Boston. Francisca, Petra. Agora Petra batendo forte, é ponto do Boston. Foi difícil ali para Miriam, né? É o 11º ponto do Boston College. Venceu os dois primeiros sets, perdeu o terceiro. E agora buscando uma reação neste momento. Miriam. Alexandra. Essa bola forte. Cruzada aqui da Carla Ortiz. Ponto do Regatas. 16-11. No detalhe, a camisa 20. Ziona. Essa com Ziona. Cima ali da Florência. Francisca. Florência mais uma vez. Ziona, a bola aqui na disputa na rede. Essa bola atrás para Thaísa. Foi para fora, fica se lamentando ali. A camisa número 23 é o 12º ponto do Boston. Vem pro saque Florência.
Saca ali em cima da Kiara. A disputa na rede foi melhor para o time do Regatas, né? Vamos conferir aqui novamente. Exatamente, a bola passou, ficou aqui na quadra do Boston. 17º ponto do Regatas Lima. Sacando a Alexandra. Florência. Francisca. Estava muito bem marcada. Agora a Valência. Mais uma vez funcionando aqui o bloqueio do time peruano. É hora de pedir tempo. Jorge Leon para o jogo para conversar com suas atletas. E a gente vai passar para você aqui os horários dos jogos deste sábado. Né? Nem todos os jogos serão transmitidos pelo canal da Confederação Sul-Americana. Nós teremos aí essa primeira partida com a transmissão, né? A disputa do quinto lugar, ou seja, o terceiro colocado do grupo A vai enfrentar o terceiro colocado do grupo B. Essa partida será às 4 horas da tarde. Às 6 horas teremos o jogo entre o primeiro colocado do grupo A, né, que é o Praia Clube, contra o segundo colocado do grupo B. Na sequência, às 8 horas da noite, o primeiro do grupo B contra o segundo colocado do grupo A. E no domingo, né, o domingo é dia de decisão. 5:30 da tarde, o perdedor da semifinal do primeiro jogo, né, nesse caso entre Praia, né, tudo indica sim que é o SESI Bauru, vai enfrentar o... na verdade a gente não vai começar, vamos esperar toda essa classificação, né, pra gente poder passar direitinho, né, não criar muita... vamos precipitar, né, vamos explicar direitinho aí o que vai acontecer. 5:30 da tarde a disputa do terceiro lugar, né, às 8 horas da noite é a grande decisão para saber quem é que vai ficar com o título do torneio sul-americano. Assim fica melhor, né? Muito mais claro para você que está conferindo aí a nossa transmissão. Thaísa acabou errando essa bola. Thaísa, é ponto do Boston. Tem a vantagem de 4 pontos o Regatas Lima do Peru. No saque a Camila. O time do Boston. No grupo A nós temos o Praia, Boston College e Regatas Lima do Peru. No grupo B, Minas, Tênis Clube, SESI Bauru, Juan Ferreira do Uruguai e Olympique da Bolívia. Então hoje a gente vai ter mais um jogo aqui pelo grupo B, né, que é o Minas Tênis Clube enfrentando o Juan Ferreira. Você viu aí o erro de saque da equipe do Boston, né? O 19º ponto do Regatas Lima. Agora para fazer 20 pontos. Bloqueio duplo mais uma vez. Está funcionando ali no lado direito. Olha só para você ver. Esse bloqueio da equipe do Regatas. Abrindo uma excelente vantagem. 6 pontos neste momento. 6 pontos. Florência. Francisca. Vai passar essa bola. Arma jogada aqui o time do Regatas. Thaísa sobe para colocar essa bola no chão. Você tá vendo? Alexandra levantando. Thaísa, essa bola na diagonal, tá no chão, é ponto do Regatas Lima do Peru. Já sacando aqui a Calotis. Francisca disputa na rede, não consegue passar, é o 22º ponto do time peruano, 22-14. 22-14, uma ótima vantagem abrindo o Regatas Lima do Peru. Tem tudo para fechar esse set, hein? Daqui a pouquinho o técnico está de olho aqui, né? Fazendo algumas mudanças, alterações, o técnico Jorge Leon. 22-14, vem para o saque aqui a Carla Ortiz. Sacando o Regatas Lima do Peru, reposição de bola do time peruano. Ali em cima da Florência. Tava bem marcada aqui a Dominga, também não consegue passar pelo bloqueio.
É o 23º ponto do Regatas Lima, 23-14. Tá sacando. Levantou essa bola aqui no meio. Olha só quem apareceu por ali. Flávia Montes, num bloqueio solo, garantiu aí o 24º ponto do Regatas Lima. Pode fechar agora o quarto set, 24-14, diferença de 10 pontos. Tá tranquilo o Regatas, hein? Tá tranquilo para fechar esse set. Aqui na rede, a Constança. Disputa na rede. Aí fecha. Fecha o set. 25-14 para a equipe do Regatas Lima do Peru. Fechando aí o quarto set. Nós teremos um tie break para você. Jogão, hein? Realmente um jogo que merece destaque, né? Essa partida de 5 sets. Ainda não tivemos, né? É a primeira que vamos ter aqui nesse torneio sul-americano. Que bacana. Daqui a pouquinho a gente vai transmitir essa emoção do quinto set do tie break aqui direto de Uberlândia. Campeonato Sul-Americano Feminino de Clubes, direto de Uberlândia, aqui no Brasil. Nós temos agora a disputa no tie-break, né? Cada equipe venceu aí dois sets. O primeiro set foi vencido pelo Boston 25-23, o segundo também 25-23. Regatas Lima venceu 25-13 e depois 25-14, a bola já está em jogo. É set rápido pra gente. Olha só o primeiro ponto do Regatas. A Francisca não conseguiu
devolver essa bola. É ponto do Regatas. E aí, você tá curtindo, tá gostando dessa partida? Eu tô gostando muito. Realmente muito emocionante esse segundo jogo desta sexta-feira aqui em Uberlândia. Vem pro saque ali a Flávia Montes. Já sacando aqui em cima da Nicole. Francisca levanta essa bola aqui no meio. Chegou batendo ali a Valência. Francisca mais uma vez. A bola aqui com a Florência. Fez a defesa, Alexandra. Passando aqui para Kiara Ortiz colocar essa bola dentro. É ponto do Regatas Lima do Peru. É o segundo ponto do Regatas. Começa bem o tie break. Vem para o saque ali a Flávia Montes. Sacando a bola, fica na rede. Tocou na fita, ficou na rede, é ponto do Boston. Erro de saque agora do time peruano. Olha só, aí nas palmas aqui agora. Agora os jogadores não bateram palmas. Geralmente os jogadores aqui do Boston acompanham a torcida. Essa bola veio forte com a Kiara Ortiz. A gente vai conferir novamente essa imagem, olha só. Levantou Alexandra, a bola teve ali um desvio no bloqueio. É ponto do Regatas, terceiro ponto neste momento, 3-1. Sacando a Thaísa. Francisca, aqui para Petra, estava bem marcada. Volta essa bola para Francisca. Lá do outro lado, acionou ali a Valência. Defendendo aqui o time do Regatas. E aí atacando com a Kiara Ortiz. Para fazer o quarto ponto, 4-1, 3 pontos de vantagem o time peruano. Muito obrigado a você que está acompanhando e está curtindo a nossa transmissão no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei Feminino. Aliás, de vôlei, né? Feminino é o campeonato. Vem aqui a Thaísa, sacando a camisa 23. Francisca, essa bola desviou ali no bloqueio. Toca no bloqueio. Francisca aqui com a Valência. E olha só, Alexandra e Ziona fechando para cima da Valência. Bloqueio duplo do Regatas Lima. Abrindo aí uma diferença de 4 pontos. Vantagem de 4 pontos. Jorge Leon, Roger Leon para, pede tempo. Conversa com as suas atletas. Set mais curto, né? Tie break realmente não pode perder aí a concentração. Qualquer distração, perdeu concentração aí, complica para qualquer equipe. Daqui a pouquinho, Minas Tênis Clube fechando a sua participação nessa fase de classificação. Minas Tênis já está classificado, né? Vai enfrentar o Juan Ferreira do Uruguai. Até ontem tive, né, essa curiosidade, acompanhei também as redes sociais aí do Juan Ferreira, né? A gente fica muito feliz, né, vendo aí a energia, né, da torcida, muita gente desejando boa sorte ao Juan Ferreira, que perdeu aí os seus dois jogos, né, que fez, né? Perdeu o primeiro jogo para o César Bauru, ontem perdeu para o Olympique e hoje tem parada dura, né? Hoje é o atual campeão deste torneio sul-americano feminino de clubes, né? Vai enfrentar o Minas Tênis logo mais. 5-2. Foi ponto agora do Boston. E aí vai entrar a Mariana no lugar aqui da Maria. Deixa a quadra Maria para Mariana entrar e sacar. Sacando Mariana. Em cima ali da Flávia. Kiara. Faz a defesa ali a Florência. Bola na paralela. Aliás, Kiara. Thaísa. Kiara mais uma vez. Passou essa bola. Mariana. Francisca. A bola ali com a Valência. Segue o jogo. Disputa aqui na rede. Essa bola caiu aqui na quadra do Boston. É ponto do Regatas Lima do Peru.
6-2, 4 pontos de vantagem. Vem pro saque, Kiara Ortiz. Sacando Kiara. Francisca aqui para Petra. Disputa aqui na rede. Só passa essa bola. Recepção ruim. Conseguiu passar essa bola mais uma vez. Boa defesa. Petra encontra o espaço. Põe essa bola no chão. É ponto do Boston. É o terceiro ponto do Boston. 6-3, está vencendo o Regatas. Está tudo igual, 2-2. Tie break, você que está chegando agora. Olha que jogão, hein? Esse é o primeiro jogo com tie break. Está em cima do bloqueio. Consegue voltar essa bola. Vai passar de graça aqui a Nicole. Miriam. Francisca com a Ziona. Agora estava marcada. Vai passar essa bola. Toca no bloqueio. Consegue armar a jogada aqui o time do Boston. E aí, marcou ali dois toques. Exatamente. Dois toques aqui da Carla Ortiz. Não teve dúvidas ali a primeira árbitra. Você vai ver novamente aqui, ó, dois toques. Foi isso? Ou foi justamente naquele lance ali da Thaís? Então, é ponto do Boston, diminuindo essa diferença. Alexandra para Ziona. Foi no bloqueio. Francisca para quem chega de trás. Só coloca essa bola. Carla Ortiz. Nicole. Florencia. Essa bola aqui com a Valência. E mais uma vez essas duas ali, hein? Ah, mais uma vez essas duas ali. Ziona e Alexandra. Ziona. Olha o sorrisão da Ziona aí, ó. 7-4, está vencendo o Regatas. Francisca, a bola mais uma vez com a Valência. Essa bola foi boa, hein? Essa bola foi boa. É ponto do Boston. Está vendo mais uma vez esse lance. Vem para o saque aqui a Valência. Valência sacando muito bem. A bola aqui no fundo com a Carla Ortiz. Carla Ortiz mais uma vez. Fez a defesa. A bola bateu lá em cima. Bateu aqui no teto do ginásio. É ponto. Ponto do Regatas Lima do Peru. Fazendo 8-5. Agora. Chegamos aqui no oitavo ponto. As jogadoras vão trocar de lado neste momento. As duas equipes, né? No tie break. Vão mudar de lado agora. E a gente já está na reta final, né? Para decidir aí quem é que vai vencer essa partida entre Regatas Lima e Boston College. Nós temos aí. Nós temos aí a chance, né, de classificação justamente para essa semifinal. Então vamos lá. Dois clubes se classificam em cada grupo, né? O grupo do Boston e do Regatas, juntamente com o Praia, né? Apenas três equipes. E agora é ponto da equipe. Conferindo aí no replay, né? Essa bola já não foi ponto do Boston, né? Vem pro saque ali a camisa número 5, Camila. Até a gente acompanhando aqui esse lance, né? Estamos vendo ao vivo, curtindo a emoção ao vivo aqui direto de Uberlândia. Recepção ruim. Disputa aqui na rede. Chega ali a Thaísa para resolver, pois essa bola no chão. É o nono ponto do Regatas Lima do Peru. Abrindo 3 pontos de vantagem, 9-6. Vem para o saque, Carla Ortiz. Uma conferida aqui, você que está curtindo aí a nossa transmissão no canal do YouTube. Muito obrigado pela sua audiência. A gente já está com quase 10 mil
pessoas assistindo online. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vem chegando Boston com a Florencia batendo forte essa bola no fundo. É ponto do Boston. É o sétimo ponto do time chileno. Vem pro saque ali a Francisca. Forçou muito, hein? Forçou muito. É o décimo ponto do Regatas Lima do Peru. Vem pro saque Flávia Montes. Atualizei aqui agora, né? 11 mil pessoas assistindo online a nossa transmissão no canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. Sacando ali em cima da Nicole. Para quem vem do meio, Valência! Para marcar o oitavo ponto do Boston College. Não deu ali para Flávia Montes chegar nessa bola. A bola foi no chão. Diferença de apenas 2 pontos nesse tie-break. Disputa na rede. Vai passar essa bola. Nicole. Ali com a Francisca. Essa bola aqui com a Valência. Não volta mais. E aí, olha só, hein? Diminuindo essa diferença agora de apenas 1 pontinho. Você tá vendo mais uma vez a Valência vencendo aqui o bloqueio da Ziona e da Thaisa. E aí o técnico Horácio Bastich pede tempo. É tie break, meu amigo. Agora apenas 15 pontos. A gente tem essa emoção aí, esse grande duelo entre Boston e Regatas. Primeiro set, o Boston venceu 25-23. Segundo set também venceu 25-23. O segundo set, no terceiro set, o Regatas venceu 25-13 e no quarto set, vitória do Regatas 25-14. Vamos aí pro saque da camisa número 11. Você tá vendo aí no seu vídeo, Florencia batendo bola. Vem pro saque. Sacando a Florencia. Alexandra. Essa bola foi dentro, é ponto do Regatas Lima do Peru. Você tem a chance de ver aí no replay mais uma vez. Já não vai mais dar mais tempo, né? Porque a gente já tem aqui o saque da Thaisa se preparando ali, reposição de bola do time peruano. Em cima aqui da Valência. Petra põe essa bola no chão, 11-10. Vem pro saque ali a Maria. Maria sacando. Alexandra, Ziona. Só coloca essa bola. Valência. Toque aqui no bloqueio. Foi voltando ali a Ziona. Ninguém chega nessa bola, você tá vendo mais uma vez, olha, a Ziona chamando a atenção aqui da equipe, né? Uma indecisão, custou caro pro time do Regatas esse ponto, hein? Porque foi o ponto em que deixou tudo igual 11-11, explorando o bloqueio. Vem no contra-ataque o time do Boston, essa bola não caiu. Petra batendo essa bola, boa defesa da Miriam. Alexandra, boa defesa ali, não foi uma boa defesa, ela utilizou aqui o bloqueio, justamente a Kiara Ortiz explora o bloqueio para fazer 12-11. 12 para Regatas Lima do Peru, 11 Boston College do Chile. Já sacou a Kiara, recepção aqui da Valência. Bola com a Petra. Petra, que defesa foi essa da Miriam? Aqui no meio, coloca essa bola no chão, Kiara Ortiz. Kiara Ortiz põe essa bola no chão.
É justamente a Kiara quem vem para o saque. 13 a 11. Pedido de tempo aqui do Boston. A gente caminhando aí para o finalzinho desse tie break. Você está vendo no detalhe aí o técnico Jorge Leon conversando aí com as suas atletas. Do outro lado, Horácio Bastic. Também aí nessa energia, né, para fechar então esse tie break, né? O que espera, lógico, para garantir essa vaga na semifinal. Vamos pro jogo. Você está vendo aí no detalhe a Kiara Oti sacando. Francisca para Petra. Boa defesa da Thaís. Essa disputa na rede. É ponto. É ponto do Boston. Está vendo mais uma vez ali o, né, de costas ali. Justamente a Ziona, né? Tocando na rede. Acabou invadindo um pouco também ali. É o 12º ponto do Boston. Vamos com emoção agora. Vamos com emoção agora. Kiara. Alexandra. Ali com a Calotis. Fez boa defesa o time do Boston. Batendo forte. Mais uma defesa agora do time do Boston com a Florência. Vai passar essa bola ali a Calotis. Armando a jogada. Aqui com a Valência. Pra deixar tudo igual neste momento. Pra deixar tudo igual neste momento. Muita vibração aqui da equipe chilena. Deixando tudo igual. 13 a 13. Esse é o tie break. Tem nada decidido, não. Nada decidido, hein? Tudo igual agora. Realmente muita emoção neste finalzinho de tie break aqui em Uberlândia. Agradecendo a nossa transmissão, vamos lá aqui, ó, tem que apertar aqui, isso, maravilha. Vamos lá, para você que está curtindo a nossa transmissão pelo canal da Confederação Sul-Americana de Vôlei. 13 a 13, tudo igual aqui em Uberlândia. Regatas Lima do Peru contra Boston College. Esse jogo válido aí pelo Grupo A. Grupo que tem um Pride Club, né? Que não jogou, folgou nesta rodada, né? Que já tinha feito, claro, os seus dois jogos. E agora, numa super energia, em quem você aposta, hein? Regatas Lima ou Boston College? Boston acabou chegando, né? Tava perdendo esse tie break. Recuperação. Alexandra, a bola ali com a Carlotis. Chega ali para fazer a defesa. A Florência não consegue. É o 14º ponto do Regatas Lima do Peru. 14 a 13. Muita emoção neste finalzinho de tie break. Um pontinho para fechar, hein? Um pontinho para fechar. Ziona, vem pro saque, Ziona. Recepção aqui da Valência. Valência mais uma vez em cima do bloqueio. A bola toca no bloqueio. É ponto do Boston. Tudo igual novamente. 14 a 14. Tie break. Cada um vencendo dois sets. E olha só esse final, hein? Que jogão. Que jogão foi esse. Vem a manda jogada o time do Boston. Mais uma vez passa essa bola aqui. A Florência aí comemora muito a camisa número 11. Você está vendo mais uma vez no replay. Chegou ali a Thaísa fazendo o desvio. É ponto da equipe do Boston. 15 a 14. Agora o time chileno pode fechar o jogo. Alexandra, essa bola ali para Flávia Montes. Não tem jogo, não tem jogo perdido, não. Calotis, camisa 15, foi quem chegou por ali. Pôs essa bola no chão, deixando tudo igual.
15-15. Que jogão, hein? Que jogão. Vem pro saque aqui, Alexandra, camisa número 6. É o time do Regatas. A bola toca na fita. Vai passar essa bola de graça aqui a Florência. Alexandra, bola no meio. Com a Flávia Montes para fazer 16-15. Você vendo mais uma vez esse lance. 16-15. Alexandra vem no saque. Aqui o time do Regatas Lima do Peru pode fechar agora o tie-break. Pode fechar o tie-break. Alexandra tocou na fita. Passa essa bola. A bola foi para fora. É o 17º ponto do time do Regatas Lima do Peru. Fecha o jogo 17-15. Realmente, né, a gente tem que parabenizar o time do Boston, muito guerreiro, né? Tava perdendo esse tie break, conseguiu recuperar. E principalmente parabenizar aqui a equipe do Regatas Lima do Peru, que também, né, depois de ter perdido aí dois sets, né, conseguiu uma recuperação, né, muito boa, né, nesse jogo. Parabéns então ao Boston, parabéns ao Regatas Lima do Peru. Regatas então conseguindo essa vaga na semifinal. Daqui a pouquinho a gente passa para você, né, os jogos dessa semifinal. Enquanto isso, a gente vai descobrir quem foi a melhor jogadora em quadra. E aí? Difícil, hein? Difícil decisão aí para escolher essa jogadora. A Alexandra foi escolhida a melhor jogadora em quadra. Parabéns à camisa número 6 da equipe do Regatas. E a gente está vendo as jogadoras, né, se cumprimentando neste momento, justamente aqui com a sua comissão técnica também. Parabéns ao Regatas Lima do Peru. Vitória 3-2. Daqui a pouquinho a gente vai transmitir mais um jogo. Teremos a partida entre Minas Tênis Clube e Juan Ferreira do Uruguai. Já já nós voltamos.